P1 chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas em Portal Vortex, Semente das Estrelas. Atenção 0I, fim de ciclo profundo, colheita superior em andamento. Yield Il, em realinhamento quântico, porções de velhas aparências sendo iluminadas. Patrulheiro do Porto, cumprindo o propósito de momento, patrulhas galácticas geológicas presentes. 0I, em 52% do eu, 100% de conclusão. Distribuição imediata. Purificação de campos concluída em cristalina. Velhas cicatrizes com assistência especial. Linhas cruzadas continuam à medida que elevados tentam iluminar linhas. 6. Manobras para interrupções acásticas infrutíferas. Entregas continuam. A luz festeja. Aparelhos milenares encontrados e informados. 0I, quinto projetor acástico apontando e funcional, 100% não regressivo. Acast Lotus em análise de logística, transferência de dados e projeção em andamento, 5% em regressiva. Lunar, o atrator potencializador em análise de logística, transferência de dados e projeção em andamento, 29% não regressivo. Temporariamente, fim da transmissão. Pleiades 1, preparando o sexto projetor acástico.